o jogo mais importante da minha carreira, da minha autoanálise, foi o Criciúma e Chapecoense, final de 2008, onde dali foi aberto muitas portas para mim, tanto no quadro estadual quanto no quadro nacional da CBF. Durante a partida tem várias finalidades, onde o quarto árbitro, os assistentes e, no caso da Série A do Campeonato Brasileiro, os adicionais também. Então, existem algumas palavras que seriam falta, penal, tiro de canto, meta, simulação e até um próprio confronto fora do campo visual do árbitro, onde ele não consiga observar durante a disputa da jogada, pode também estar sendo passada tanto para os árbitros adicionais no Campeonato da Série A, ou para o quarto árbitro e os dois assistentes no Campeonato da Série B. Nos auxiliares, a gente ajuda o árbitro no ponto eletrônico, em lances ajustados, pênalti ou não pênalti, marcação de impedimentos, para comunicar e avisar o árbitro. O quarto árbitro ele usa o rádio para comunicar o árbitro que vai ter uma possível substituição, para informar situações que estejam fora do campo visual dos demais árbitros também, que ele veja naquele momento. Mas o que nós mais utilizamos mesmo é para os procedimentos de substituições, para avisar que algum jogador está machucado, e caso a gente veja alguma coisa que o trio não viu, a gente complementa com as informações. Jogo importante, arbitragem experiente, fundamental que a arbitragem conduza o jogo com tranquilidade e legitime o resultado. E a arbitragem de hoje, com a experiência que tem, com certeza desenvolverá um jogo, ou desenvolverá uma arbitragem bastante tranquila. Vamos com Deus. Olho no olho, atenção. Ótimo. Jogo importante, Série B do Brasileiro. Todo mundo focado no objetivo de mau resultado. Bora! Vamos.